Começando mais um Sem Limite, hoje o programa está de tirar o fôlego. Imagine só uma equipe de reportagem passar um dia inteiro em um treinamento de guerra. Pois é, isso mesmo que você vai conferir agora. Policiais espanhóis vieram ao Brasil para encarar os perigos da sobrevivência na selva, aprimorar a mira, enfim. Nossos amigos Felipe Gouveia e Anderson Cruz acompanharam tudo de perto. Será que eles sobreviveram? É, Solange, sobreviver até o final do dia a gente garante. Agora, aguentar todas as provas, eis a questão, né, Felipe? É verdade, a gente não sabe o que nos espera pela frente. E agora? Pelo jeito, deve ser pesado. É. Olha só que interessante, um grupo especial de treinamento tático que faz aula teórica lá na Espanha, eles vieram até o país pra quê, Felipe? Aqui no Brasil, em Jacareí, pra poder fazer o treinamento da parte prática. Tudo que acontece, imagina você num cenário de guerra, ali... Aqui a gente vai tentar simular o que pode acontecer lá fora. Será que a gente vai conseguir, Felipe? Acho que sim. Tô preparado. Pô, sacanagem se a gente não conseguir. Vamos lá. Pra isso, o instrutor Cláudio vai nos acompanhar pra poder mostrar como é que funciona todo o processo aí, né, Cláudio? E aí? É assim, acho que a princípio precisa mudar alguma coisa aí, né? O que precisa mudar? A vestimenta. A vestimenta. Mudar as pessoas, né? A gente pode... Não, as pessoas podem ser. Ficar... Não é melhor a gente gravar, ficar lá atrás das câmeras. Não, fala não, não. Só mostrar o trabalho de vocês. Vocês vão chegar até o final. Poxa, vamos lá. Vai ser punk. O que precisa aguentar. Agora? Primeiro passo. Felipe. Anderson. Já tô nervoso. Boa sorte. Vamos lá. Nós vamos para a área de luta, que é a parte de mobilização, a parte de defesa e contenção de necessário. O uso da vestimenta é mais para você ter um conforto na mata, usar isso aí, entendeu? Um padrão, mas não para uma operação de ataque. O que está acontecendo lá, Cláudio, do grupo? Então, o Tisco Francisco, que é um instrutor de lutas da Espanha, está ensinando uma parte de desarmamento com arma de fogo. Para lutas, vocês podem tirar colete. Polícia de Espanha que está fazendo este curso. Para trabalhar em projetos de ajuda humanitária na área de proteção e logística. Alguns também vêm para completar a formação que recebem da Corporação Policial. Porque vêm aqui uma possibilidade, não, de melhorar, não, como reto pessoal também. Vale, voy a trabajar de esta manera. Estoy aquí, voy a cortar distancia tal como viene y en esta posición voy a poner mi cadera aquí cogiendo su brazo, ¿sí? Estoy en esta posición, voy a hacer una cadera, mano aquí y desde aquí el brazo y al suelo. Lo voy a bloquear en esta posición. Yo igual bloqueo una cadera, dos y abajo. ¿De acuerdo? Tengo aquí el bloqueo. E eu tenho, vale, com muito dolor aqui, sim? E você consegue dominar, só nessa técnica você consegue dominar o adversário? Consigo que não me matem. Logo, o cuchillo vai fora e a ver o que passa. Estou em esta posição, sim, está como tira, sim, tira, vale? Entro. Uma, bloqueio. Dois. Vale? De aqui? Sim. Para ele ver se você continua... Suelta. Isso. Ah. Pressiono. Cuchillo, adiós. Sim. Venga, uma, muito bem. Sí, igual. Dentro, este pé, aí.
la cadera y vuelca. Muy bien. Eso. Vale, rodilla al pescuezo. Muy bien. Joelho no pescoço. Muito bem. Não chega. Bem. Isso. Meu joelho não chega na cabeça. Não havia assistido nunca? Não. Não, primeira vez, Tisco. Bem, eu tenho que falar com ele. Ele acha que tem o poder. Entendeu vocês? Tem que dialogar com ele, tentar persuadir. Tranquilo, o que você quer? Entendeu? Sei o que você quer. Tem que ganhar tempo, ganhar... O que vai querer você? Tem que ganhar um pouquinho de tempo, tem que afrouxar. Ele fica aí, bem bravo, não? Vai a carteira de você, ou vai a falar aí, dê a chave do armazém para tirar. Tirar a atenção dele, distrair. Quanto mais você distrai, mais você prepara a ataque. Ele acredita que vai acontecer em qualquer momento, eu vou arrancar. Quando eu arranque, pego o golpe e nesse momento eu vou pegar a arma de Will. Eu tenho que pegar a arma dele. Tiro a arma dele. Tá seguro aí. Assim. Depois vai. Pego a arma dele. Aqui. Tiro. Tiro. Você deixou. Querer meu dedo. Já morreu agora. Porque se você não tirar o dedo do gatilho. E ele continua até o movimento, vai quebrar seu dedo. Peraí, meu Deus. Esse é o primeiro ferimento da cara. Ó, é o primeiro, olha só. Está aí. Volta. E no mesmo momento eu vou pegar a mão dele. Vai. E o corpo dele. Isso. Bom. Muito bom. Os mãos são mortais. Vai. Muito bom. Essa é uma espingarda calibre 12. Calibre 12. Espingarda calibre 12? Também para caça também. Escopeta calibre 12. Afasto, pego por cima e por debaixo. Aqui, vai para lá e pego a espingarda. Já desarmou a pessoa. Desarmou a pessoa. Vai, eu tiro para forte para cima. Tiro, levo, ganho, tenho que ganhar distância. Ele pode vir para mim. Se ele vem para mim, eu vou abatir em ele. Para ganar tiempo, para poder voltar la espingarda y rendir a él y no cometer el mismo error.